Casa Sertaneja. Aqui nós não perdemos negócio. Em Poços de Caldas, o evento aconteceu na subseção da Ordem dos Advogados do Brasil. É um projeto realizado pela Secretaria de Estado de Segurança Pública. Qual o objetivo principal deste evento? Primeiramente, fortalecer a integração entre todos os órgãos de segurança pública da região. E também fazer a divulgação das ações de polícia comunitária realizadas na região para a população. Além de Poços, o evento aconteceu simultaneamente em outras 18 regiões de Minas Gerais. Ele está acontecendo desde o ano passado, né? E Poços de Caldas é o penúltimo evento. Temos apenas mais um para completar as 19 regiões integradas de segurança pública. O projeto proporciona troca de experiências entre os órgãos de segurança pública, além de servir também para alimentar as boas práticas de polícia comunitária no estado de Minas Gerais. É uma oportunidade de integrar aquele conhecimento a respeito da vida comunitária, né, cada qual nas suas comunidades, e logicamente contribuir no sentido de formação de uma ideia melhor de aplicar o sistema de defesa social nas suas comunidades, proporcionando assim mais segurança, mais proximidade dos órgãos que têm essa responsabilidade para com a sociedade de fazer aquilo que realmente é esperado e a expectativa do cidadão de bem. São inúmeros os motivos que acabam redundando em criminalidade. Então, o momento de se discutir segurança pública, nós temos que deixar claro que segurança pública não se resolve apenas com polícia, mas se resolve com a ajuda mútua, a reunião de esforços de todos para que a gente possa ter uma sociedade mais segura.